Operação Avalanche 2 contou com a participação de 3 equipes, Red Six Chase Grotan, que foram distribuídas cada equipe em uma extremidade do campo, que tinha como objetivo dominar 10 pontos espalhados pelo mapa, onde cada equipe tinha uma sequência diferente a ser realizada, através de um sorteio. Pode ir, pessoal. Pode ir. Mas você acha que ele está num corredorzinho assim, supressão de fogo nesse corredorzinho a gente consegue passar. Olha enquanto a retaguarda, fica olhando para a retaguarda. Precisa de fazer supressão para lá, entendeu? Olhando essa supressão aí, pode nós aí, mais você? Quem tá com high cap? Eu. Eu venho. Só que o meu é single, tá? Beleza, vai lá. Tem mais um com high cap aqui. Para aqui, levanta um pouquinho. Tá vendo aquele corredorzinho ali, ó? No fundo aquele corredorzinho, ele tá lá atrás, ó. Tá. Tá vendo lá aquele corredorzinho ali? Beleza. Abriu fogo, eu vou tentar chegar aqui atrás desse... Na hora que você mandar. Pedra. Vai. Isso aqui mais ninguém. Vai, pessoal, vai. Vem mais. 1, 2, 3, vai, pessoal. Morreu? Não. Onde? Putz, será que acabou a munição? Agora. Sai aqui. Morreu. Tem 2 de plano, coronel, tem 2 de plano. O Cleito descendo lá por cima.
Morto! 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 E aí, Bruno? Tranquilo, cara? Vai. Vai. Cadê o inimigo? Atenção, no meu comando, todo mundo... Cadê o inimigo? Todo mundo no quadriciclo, não, pera aí, no comando do coronel. É quadriciclo, hein?